Inclusive, uma coisa que eu queria comentar disso é que também tem o perfil psicológico da pessoa, né? Se a pessoa se sente muito ansiosa que o negócio não Sim. está pronto e tudo mais, por exemplo, no nosso caso agora, que é o Deer Blanc, a gente já tinha feito mais pesado, que era a gráfica principal. Então, é lógico, é uma campanha bem mais tranquila para quem está produzindo, tira o estresse de você já ter o material pronto. Sim. Agora, a outra coisa que eu vi que o pessoal faz quando. Que a maioria vai produzir, né? Eu acredito que até meu próximo projeto do Igor Scarin, então a gente vai produzir. O Isso. que o pessoal pode fazer que o pessoal esquece? Promete bem para frente quando você realmente acha que está tranquilo em entregar. A pessoa compreende que tem esse tempo de produção. Então, às vezes, a pessoa promete muito rápido e não consegue cumprir. Ah, vou fazer 100 páginas de quadrinho, daqui 3 meses eu entrego. Não vai entregar. Então, assim, só explica para o seu leitor, ó, gente, são 6 meses, mas vai estar tá lindo e vai estar tá na sua mão, né? O seu leitor vai compreender esse prazo. E mesmo, e Cris, mesmo que tenha, só aproveitando que eu acho importante, mesmo, por exemplo, você colocou para 6 meses e por algum motivo não deu certo, tá tudo bem. Mas o importante é você se comunicar com seus apoiadores, é você ser o mais transparente possível, porque as pessoas compreendem. Eu estou falando também como apoiador, assim, já tive projetos que por um motivo ou outro precisou, teve um atraso, mas o realizador, ele se explicou, falou o que aconteceu e tá tudo certo, não tem problema. É até melhor, porque geralmente esses atrasos acontecem justamente para deixar o produto, para deixar a obra ainda melhor. Então, é importante é fazer isso, porque às vezes pode acontecer da pessoa ter um atraso e não se comunicar. Aí é um erro, esse é um erro, assim, não vou falar fatal, mas é, assim, muito, É muito sério, forte. É muito sério, é muito sério. Porque você perde credibilidade não apenas no seu projeto, mas nos próximos. E não apenas nos dele próprio, mas de toda, quem perde também toda a comunidade. Porque às vezes a pessoa pode dizer, poxa, mas eu não recebi, acho que eu não vou apoiar mais. Isso, infelizmente, acaba acontecendo. A gente até tem, né, dentro do Catarse, a gente tem sempre um controle, né, quando tem essas questões. Relação a um apoiador. Ele falou, olha, gente, um processo de análise, de acompanhamento, de suporte, para que casos assim a gente consiga, né, claro, resolver essas situações, mas que esses casos comecem a ser cada vez menores. Então, é muito importante, eu sempre reforço, se comuniquem com seus apoiadores, se comuniquem assim frequentemente, deem o status dos seus projetos. E se por um motivo acontecer um problema, vocês precisam de maior tempo, não tem problema. O importante é se comunicar. No caso até da Aleph, que a gente fez a campanha, a gente atrasou em torno de alguns 4, 5, 6 meses, mas a gente estava constantemente comentando com os apoiadores o que estava acontecendo, teve umas questões de gráfico e tal, e estava tudo certo. Claro, sempre vai ter aquele, mas poxa, podia ter sido antes, tal. Acontece, não dá para ser unanimidade, mas com certeza a esmagadora maioria dos seus apoiadores vai compreender a situação.